Olá, os amigos que acessam o canal, aqui é o Adi. A gente está aqui na nova atualização do N26. Vamos ver o que ele traz para a gente. Você é um testador beta deste app. Futuras atualizações incluirão versões beta. Porque no meu caso, como eu sou inside, desde lá do comecinho, eu vou receber atualizações que quem faz agora não vai receber. Então, a gente recebe atualizações antecipadas. Oi, Inside, você vai continuar recebendo as atualizações e novidades do app N26 antes de todo mundo. Por isso, você vai continuar na versão de testes. Estamos muito felizes em ter você com a gente. Nossa jornada, vamos junto mudar a relação dos brasileiros com as finanças. Vamos lá ver. A minha versão é diferente das pessoas que estão fazendo agora, tá? Então vamos lá. A gente sabe que já está terminando o N26. É muito massa. Quem está recebendo esse cartão agora, eu achei lindo esse cartão. Tá muito bonito o novo cartão do N26. Vamos ver se dá para eu ver o que tem lá de novidades. Ele já não apresenta mais aqui, ó, o meu cartão. Ele já apresenta o novo cartão. Algumas mudanças a gente já vê aqui. Bom, e tem áreas que eu não posso mostrar porque tem dados sensíveis, mas está muito massa. Eu vi lá onde você verifica seus dados, tudo. Está muito bacana, gostei demais. Ainda não está criando a chave Pix. Pronto, e aqui terminando. Está muito bom. O aplicativo está muito bom, o banco está incrível. Vocês já podem ir fazendo a abertura da conta, né? O cartão deles é lindo, tem cartão de crédito. Vai passar pela análise primeiro. Você abre a conta. Depois que você abriu a conta, que tiver tudo certinho, você vai lá na aba cartões e pede análise de crédito. Ele vai fazer análise de crédito para seu cartão transparente. O cartão é lindo demais. O meu deu crédito muito rápido. Foi com 20 minutos minha análise de crédito estava pronta e já tive o cartão de crédito. Eu estou gostando demais de usar o N26 e, claro, né, ter o cartão exclusivo foi demais. Apesar que eu achei esse cartão lindo também. Esse ainda é bonito, talvez até mais, né? Ou é exclusivo Inside, mas isso é muito bonito. Então, N26 trouxe um produto incrível e tá aí. Ela vai entrar na briga feio, viu, aqui no Brasil. As outras empresas se preparem para brigar com o N26. É isso aí, gente. O vídeo é informativo, eu tenho parceria com o PagSeguro. Quem quiser alguma máquina do PagSeguro, é só acessar os links que eu deixo no canal, executar sua compra, ser feliz, moderna e smart, com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G, moderninha, X também, pago fone também. Deixa o link do Mercado Pago, Point Smart, com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G. Obrigado a todo mundo que se inscreve no canal, vamos em frente, coisas vão acontecendo. E quem quiser abrir a conta no N26, vai lá no site deles, N26 Brasil, bota no navegador, se inscreve que já está chamando muita gente já, tá? É isso aí, tchau, tchau, um grande abraço a todos. Vídeos comerciais para ajudar o canal e tenho parceria com o PagSeguro. Deixa o link do Moderninha Smart com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G, PagFone também e SX. As três são Android, mas são 7 máquinas. Eu deixo o link aí do Mercado Pago com Smart com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G. Nesse link estará as 4 máquinas do Mercado Pago. Embaixo do vídeo tem uma palavra: inscreva-se no canal, é vermelho. Você se inscreve, dá o joinha e também você ajuda o canal. E veja os comerciais que ajudam o canal. Comente. Quem quiser o N26, aconselho que faça a sua inscrição para você ser logo chamado, porque o N26 está espetacular. Eu estou gostando demais. Tchau, tchau. Um grande abraço a todos. E vão comentando o que vocês estão achando do N26. Eu achei incrível. O aplicativo de vocês vai estar assim, ó. O meu está preto, tá? O meu está todo preto. Que eu estou usando as cores toda preta no meu. Um grande abraço a todo mundo.